Gente, tô atrasada, a gente tem que ir embora aí. Eu não vou conseguir fazer intro, então depois eu faço, gente. Meu cinto tá tudo caído, vou colocar no carro, gente. Enfim. Não tá pronto, tá, gente? Ainda tem que botar meus acessórios e tal, hein? Enfim. Eu vou usar essa bota aqui, gente. Essa bota é enorme, faz tempo que eu não uso. Vou estar esperando esquentar um pouco. Minha carteira aqui, porque não cabe na blusa. Porque é frio, espero que esquente. Eu estou de bota. Enfim, gente, agora eu vou pro salão, porque eu vou cortar e pintar meu cabelo. E é isso, gente. Eu não fiz a intro, mas ficou verde. Aonde? Nem dá pra ver. Dá pra ver. Cheirão, gente. Meu cabelo ficou pronto. Depois de 2 horas, ela falou que demorou, mas foi rápido. Foi rápido. Gente, tá escuro, mas dá pra ver, gente. Eu pintei de marrom. Aí eu cortei minha franja também. Não sei se vocês vão perceber. Mas, enfim, gente, foi isso. Eu tô com essa máscara aqui. É porque ela falou que ia sujar minha máscara. Então ela me emprestou essa aqui. É enorme. Eu vou tirar. Aí ele arrumou minha franja e enrolou meu cabelo. Calma, eu vou trocar minha máscara. Eu vou trocar minha máscara. Eu gosto mais dessa. Só que olha, ela tá toda suja de cabelo. Ela tá toda suja de cabelo. Gente, o shampoo era muito cheiroso. E ela fez muita massagem em mim. Ela não gostou do banheiro, na verdade. Fala. Não, não vou falar nada.
Gente, ela falou que o banheiro é sujo. Gente, agora eu vou pôr meu brinco, porque ela foi de brinco, porque eu sabia que eu tinha que tirar. Ela até colocou uns tampões aqui no meu brinco. Oi, gente, então, acabei de chegar em casa agora. É, hoje de manhã eu fui no cabeleireiro, como vocês puderam ver. E eu fui lá pra cortar minha franja, pintar meu cabelo. E aqui eu pedi pra cortar só um dedo. Gente, eu pintei meu cabelo de marrom, porque meu cabelo antes, ele tava vermelho. Gente, eu falei errado, meu cabelo não tava vermelho, vermelho, sabe? Era uma cor, entendeu, gente? Enfim, se você assistiu os meus vídeos, você sabe que cor que tava. Era um marrom meio avermelhado, sei lá, gente, mas não era vermelho. Enfim. Tava vermelho e aqui em cima tava tudo preto, então tava feio e eu precisava ir no salão. Então eu escolhi a cor marrom. Eu queria um ash brown, que é um marrom mais clarinho, só que não sei, gente, eu não escolhi. Eu acho que tinha que fazer também, tinha que descolorir todo o cabelo e eu não quero descolorir porque estraga muito. Enfim, aí eu queria só pintar mesmo a cor que pegasse sem descolorir, sabe? Agora eu quero saber se eu vou conseguir arrumar minha franja. Gente, daqui a pouco eu vou ir fazer minha unha. Sim, eu tenho unha hoje também. Tá sendo tipo um dia de spa, sabe? E agora são meio-dia 16 e a minha unha é 2h30. Então, ainda tem tempo. Acho. Não, olha isso, gente. Juro, nem no salão minha franja fica boa. Olha isso, gente. Fica muito pra baixo. Não, não sei, gente. Eu nem souber. Ai, não. Nossa, gente, meu quarto tá com muito cheiro da vela. Aquela vela que assim, de hoje de manhã. Eu deixei tipo, por pouco tempo, sabe? Porque eu tenho dó de gastar ela. Então, eu acendo só um pouquinho. Gente, tá cheirando muito a vela. Enfim, gente, eu comprei umas coisas ontem. É um doce coreano que eu achei. Esse aqui não é coreano, mas eu achei muito bonitinho. Esse aqui também. E um suco. Um suco ou refri. Não, eu acho que é um suco. Aí eu vou experimentar com vocês depois. Parece é uma Hatmi. Gente, detalhe, eu não vou tomar banho hoje. Não, eu vou tomar banho. É, mas eu não vou lavar meu cabelo, né? Obviamente, porque eu já tive. Sumiu as palavras da minha boca, mas enfim. Já lavaram meu cabelo e foi muito bom, gente. Foi muito bom. Ela fazia umas massagens assim no meu cabelo. Nossa, muito bom. Ela fazia umas massagens aqui atrás, sabe? E eu tava sentindo aqui, gente. Nossa. Bizarro. Bizarro. Bizarro, mas muito bom. E é isso, gente. Meu cabelo ficou assim. Ó, gente, aqui no claro. Talvez dá um mal. A gente acabou de chegar no shopping agora e eu vou mostrar o que eu comprei. A primeira coisa que eu comprei foi nessa lojinha aqui, que vendia coisas do Havaí e tinha várias coisas de coco. Gente, eu comprei esse gloss aqui de coco. É um gloss de coco. Calma, gente, tem umas coisas no meu bolso aqui.
Tá bom. Gente, como que abre isso? Calma aí. Gente, gastei todos os meus neurônios pra abrir isso aqui. Eu já não tenho muito neurônio, né? Tem muito cheiro de coco. Meu Deus, tem muito cheiro de coco. Meu Deus. Que lindo. Gente, muito brilhoso. Me dá muita vontade de comer, lamber isso aqui, porque muito cheiroso. Tinha um de morango, que as flores eram todas vermelhinhas, era a coisa mais linda. De aparência, assim, eu queria o vermelho, só que não era de coco. Entendeu? E aí, né, eu preferi pegar o de coco, mas é isso. Tá, agora eu comprei duas roupas. Tá, gente, a primeira peça é essa. Eu amei, gente, essa estampa aqui. E é toda verdinha, com detalhes marrons. Então, eu adorei. Aí depois eu vou experimentar, gente, porque esse aqui, eu acho que tem que usar com um top por baixo, né? Porque ela é transparente. Gente, gente. Imagina pra vestir isso aqui. Gente. Gente, não sei se vocês entenderam o vestido. Deixa eu ver. Tá, essa é as costas. E aí... pronto, meu povo. Assim. Achei lindo e foi isso, gente. Eu não tenho muito vestido, porque eu não gostava muito de vestido. Então, agora eu tô começando a gostar e... então, resolvi comprar um vestido. E é isso, gente. Olha meu cabelo enrolado. Fiquem com um pedacinho do meu cabelo enrolado. Gente, eu amo meu cabelo enrolado, só que me dá muita preguiça de enrolar ele. Ficou grande. Ficou grande. Gente, minha mãe falou que vai costurar pra mim. Gente, ontem eu peguei uns docinhos e eu queria experimentar com vocês. Olha isso, que lindo, gente. Olha isso. Primeiro eu peguei esse aqui, que é um gummy. E é do Toy Story, gente. Olha isso, que fofo, gente. Não, olha isso. Olha que coisa mais fofa, gente. Eu tô com muita dor de comer. Mas... e vem muito lindo. E é 4D. Agora que eu vi, né? Acabei de ver que é 4D. Muito lindo. E é de uva verde. Então eu tô muito ansiosa pra experimentar. Aí eu também peguei esse refri pra experimentar. Olha que fofo, parece uma latinha. Gente, esse daqui é sabor pêssego. E tinha mais uma na loja, que era um azul. E era de limão, eu acho. E por último, eu peguei essa gelatina aqui, esse honey jelly. Eu tenho certeza, certeza que vocês sabem o que que é. Gente, isso aqui, ano passado no TikTok, tava muito, muito, muito famoso. Tava, tipo, todo mundo fazendo, todo mundo. E era mó difícil de fazer, gente. Eu nem tentei fazer porque eu sabia que era errado. Então, eu nem tentei. E agora vende. Vocês se matando pra fazer e agora vende. E aí tinha de mel e de morango. Peguei de morango também. E se você viu os vídeos, eles fazem um ASMR, sabe? Comendo assim, ó. Vai apertando na garrafa e vai saindo gelatina. E aqui tá até escrito que é pra você fazer ASMR. Aqui do lado aqui. Vou chamar minha irmã, gente, pra a gente comer isso aqui. Ela fica me mandando figurinha do Jungkook toda hora. Oh, não vai pingar na minha cama, não. Pingou na sua mão. Gente, é bom. Ó, escuta o barulho, gente, ó. Que nojento. É duro. Tá sem cabeça. Gente, agora último doce. Você não sabe, eu vou estragar. Não.
agora já abri. A Rona levantou. Tomara que estoura na cama. Tem gás? Ava! Você sabia? Sabia. Mentirosa. Sabia. É bom. Nossa, é muito bom. Gostei. Gente, olha que bonitinho. Parece uma garrafa aqui embaixo, mas aqui em cima parece uma lata. Então é uma garra-lata. Olha, quase que você derruba. Ó. Mostra ali. Tá mostrando. Tá, qual sua nota para o Rony Jelly? Esse? É. 10. Ai, gente, pro Rony Jelly eu dou, deixa eu ver. 9. Esse aqui eu dou 7, gente. É bom, só que ele é muito duro. Ele é muito duro. Mas não é ruim, não. Eu gostei. Esse aqui eu dou 10. Muito bom. E o refri? 8. 8? Enfim, gente, daqui a pouco eu vou tomar banho. E é isso, gente. Nosso... Você vai tomar banho? Não pode melhorar o cabelo. Não, não. Vou só lavar meu corpo. Você viu a camiseta que eu comprei? Aqui, ó. Que feio. Ana, senta. Gente, pra quem não sabe, eu sou adestradora, tá bom? Quem quiser me ligar... Não, ela é ruim. É 22210003. Não, não liga, ela é péssima. Senta. Vem cá. Senta. Senta. Recusou. Gente, eu esqueci de mostrar que eu também peguei esse anel, que é muito fofo. Eu tinha perdido meu anel, que era bem parecido com esse daqui, quase igual. Então, fiquei muito triste. Veio esse aqui, que ele é tudo liso. Esse aqui também. E... E também veio esse aqui, gente, que era esse aqui que eu tinha perdido. Tá, vocês estão vendo, né? E agora eu vou fazer meu skincare. Você tá tirando foto? Do teto. Gente, acabei de terminar minha skincare agora e de vez em quando eu passo esse creme aqui, que é pra espinhas. Aí você coloca na espinha e você dorme. E tem que usar ele gelado, tem que deixar na geladeira, só que eu sempre esqueço. Minha mãe me levou no dermatologista pra ver minhas espinhas, porque eu tava com muita acne aqui, aqui também. E aí eles deram essa pomada e 2 comprimidos. Ó, gente, eu coloco meus remédios aqui dentro dessa gaveta. Aí eu vou pegar pra mostrar pra vocês. Ó, gente, é tudo isso aqui. Olha esse caderninho, que fofo, gente. Tinha vários desenhos, eu escolhi esse aqui. Muito fofo, gente, olha. É um caderninho, assim, que fica escrito os remédios e tal. Mais papel. Aí aqui tá os remédios. Esse aqui é onde tava o creme, né? Tá, esse aqui é de fazer cocô. Porque, pra quem não sabe, se você tem intestino preso, isso causa muita espinha e acne.
tenho, né, então. E esse aqui é pra cicatrizes da espinha aqui na testa.